Fala galera, quem tá falando aqui é o Totti e o Rico. E hoje a gente vai jogar aqui Veículos Legendes. Então já deixa seu like, se inscreve lá no nosso canal, manda mensagem lá no nosso Insta também, galera. Compartilha esse vídeo lá com seus amigos. Aperta o sininho lá nas notificações, galera, que pra vocês não perderem nenhum vídeo. Os vídeos Nossa! Então bora pro vídeo, galera. Eu sou o Sonic misturado com Flash, poxa! Ai, tá de cachorro, poxa! Pode gritar. Meu carro é uma Ferrari. Tô vendo aqui. Meu carro também é uma Ferrari. Meu carro é um jeito. E onde você tá? Aqui. E aí, vai na casa da praia. Sabe onde que é a casa da praia? Onde? Olha a casa da praia lá. Sabe? Vai lá. Você viu? Eu. Vai lá na casa da praia. Você tá indo? É. Você foi aí, tá, né? É. E é isso. Tem um lá, tá e voa. Nossa, eu bati quase no teto. Pronto, sequei. Ai, já tô chegando. O Mr. lá, meu filho. É na casa da praia, inteligente. Eu tô aqui na minha casa. Não tá. O que você tá vendo? Você tá online? Não. Filho, onde que você tá? Eu tô aqui. Na praia. Na casa da praia. Oxe, mudou aí? É, tem. Eu tô em pé. Ai, meu filho. Oh, onde é que tô bater aqui? Nessas casas. Tá bom. Ai, ai. Eu tô bem. Nada de acidente. Nada. Aconteceu nada de acidente. Tô tudo bem. Ah, não tem muito tempo, não. Ah, poxa. O que passou com o suspeitando? O... Passou o Cookie Punk aí? Eu estou bem! Aqui? É, poxa. Saí falando. Eu tô aqui com um carro aqui grande, um Jeep. Só vê o segundo aí. Bate! Dá uma resinha que eu tô aí. Claro, né? No seu cego. Meu Deus, eu vou pegar uma moto. Você já tem uma moto, né? Não tenho. Ah, esqueci que tu te estava roubando. Só do caso por um teu carro. Pegou uma moto. Eu tô vivo. Porque eu peguei uma moto. Aqui. Caixas. Tapa! Ai, não. O quê? Eu passo mal. Daí que não sumiu a moto. Tô indo aí. De moto. Não sumiu meu carro. Mas se assumir, você me puxa. Tá, puxa. Tu passou de mim. Passei? Passou. Você viu um carro parado? Não. Era eu! Eu posso me abaixar!
Cheguei no cotoninho! Tá feio, olha onde que eu tô. Ô, tu tá no quarto do teu, Senna. O carro sumiu. Tempo bem. Ficou bom. Linka certinho. Com Linka e certinho. Xiii. Eu comprei essa moto pra você. Linda! Certinho. Mas com o DJ. Bora ver, cara. Tá muito caro essa moto. Eu vou comprar outra moto. Ela tá muito cara. Oba. Eu quero só uma motinha. Oxi! Um olho, outro olho, um nariz, uma boca. Que moto é essa que tem boca? Eu não tô contando. O que que tem? Vou pegar essa moto emprestada, tá? A minha? É. A minha? É. A minha? É, vou pegar emprestada. A minha? O que é isso? A minha? É, eu quero pegar emprestado. A minha? Foi, tô com o 4K. Tchau, cara! Boa tarde! Amém! Pode eu ter as pessoas malfato, malquiado? E tem que ser seu ascoço. Porque ele é só pra mamãe, tio. Oi? Eu não tenho motinho. Eu só tenho jet ski. Eu tô achando onde que tá meu jet ski. Oxi. Na rua. Foi? Mano, eu sabia que o quarto é só água aqui. Oxi. Foi? Nem sabia que o pai deixou essa água aqui. Ó, minha vozinha. Ela é lenta, mas ela é rápida, poxa. Tô achando uma lava. Nossa. Essa daqui. Aqui, que delícia. Um pouquinho, tem uma mais após o olha o set ski, gente. Bora, poxa. E morreu. Aconteceu um acidente. A outra feia me derrubou. Ficou assim, ó. Ó. Ô, Tati. Você já viu uma onda quando você lá pra ver? Uma onda? É. Matei. E que mais? Tá. Bom. Tá na dúvida de carro. Vou pegar essa Ferrari, vai. Ferrari. Essa Ferrari aqui é bonita. Olha isso, o interior também. Só falta neta. Poxa, o que que aconteceu? Tchau, pai. É o quê? Vou dar a volta. O que aconteceu, cara? Tá aqui é meu celular. Oxi. Ó, o garoto. Eu tenho um carro, pai. Olha, galera. Tô 150 alguma coisa.
Bati. Que eu falei? Volante não é muito bom de virar, galera. Olha onde que eu fui parar, meu. Eu vou ter que instalar um curso. Infelizmente, sim. Caraca, não tem muito volante, galera, pra virar. Não tem muito volante pra virar. Aí, a gente instala um jogo. Tá lá? Sim. Agora eu vou voar. Só quero voar. Deixa eu ver. Moça! Eu vou fazer o número 1. Vá falando. Se você quer no banheiro. Eu tô deitado! Eu tava deitado antes. Colocar meu objeto. Você não sei onde que eu tô falando. Meu jet é vermelho, mas eu vou mudar a cor dele. Agora eu vou pintar o meu jet de uma cor maior. Fica bem legal. Então, galera, assim pra vocês querem verem a cor que eu vou pintar. Calma aí, deixa eu falar, pode de graça. Então, galera, se vocês querem ver a cor que eu vou pintar no jet, não esqueça de ser inscrito no nosso canal. Então, um beijo, abraço, fui! Um beijo, abraço, fui! Tchau, galera!